tava estava aqui no meu quarto, é, fui para o quarto da Bia lá, que é uma grande amiga aqui dentro da seleção. E a gente acabou assistindo juntas. Estava é, lá bem quietinha, não não fui para a multidão, queria, queria um momento mais reservado. Eu escutei é, meu nome lá no quarto mesmo. Acho que a ficha vai caindo aos pouquinhos, né? E talvez eu só me dê conta quando esteja lá é, no nosso primeiro jogo. <music> Olha, eu acho que não só eu, como a maioria estava com aquele friozinho na barriga. É, a gente sempre tem uma esperança muito grande de estar tá na lista, porque a gente trabalhou e fez por onde. Mas na hora a gente fica com aquele, aquele medinho. Mas deu tudo certo, graças a Deus. E eu vou ter a oportunidade e o prazer de disputar a Olimpíada dentro do nosso país. Primeiro, que eu fico muito feliz em saber disso dela, mas cara, se eu conseguir fazer metade do que a formiga fez pela seleção, eu já vou estar tá muito feliz, porque a FU a gente sempre fala nela, né, é de outro mundo, o que ela fez e continua fazendo, é, eu acho que talvez nunca ninguém consiga fazer isso, então é, eu vou buscar. É, o meu espaço, o meu lugar e tentar ajudar a seleção sempre que possível da melhor maneira é, o futebol evoluiu muito agora então o jogador que consegue é, se adaptar em outras posições ele tem uma vantagem e acaba sendo uma melhor opção é, sempre tem a posição que a gente se sente melhor né eu me sinto bem melhor jogando pelo meio do que jogando aberta. Mas se o professor Vadão precisar, eu vou estar à disposição a qualquer momento para fazer o que o time precisar. É, o jogo que, que eu me lembro assim, que me marcou muito foi aquela semifinal contra a Alemanha, que o Brasil acabou ganhando de 4 a 1 a Cris brilhou no jogo, a Fu meteu dela, a Marta também. Eu, esse jogo marcou bastante, acho que foi uma vitória bem bonita da seleção. É muito da, da nossa cultura, né, o, o brasileiro que é isso, quer esse futebol bonito, toque de bola, dribles, não sei o que. A gente tem isso na nossa seleção, mas é, hoje futebol é resultado e o importante é a equipe vencer. Mas eles podem esperar uma equipe é, muito mais preparada, muito mais competitiva do que já foi, e a gente vai trabalhar muito e lutar muito para que a gente possa sair com vitória e buscar a nossa medalha, que é o nosso maior objetivo.